dia a todos. Hoje é domingo, agora 7h13 da manhã. Atrasamos um pouco a nossa saída hoje. Primeiro dia que nós assim, saímos com previsão de chuva. Quer dizer, saímos com previsão de chuva, nós saímos com previsão, mas não pegamos chuva. Agora hoje, de novo a previsão se repete, mas nós já optamos por colocar a capa de chuva agora, porque tá garoando, bem fininho, tá garoando. Então a gente já optou por pôr a capa de chuva por isso. Vamos com Deus e Nossa Senhora Aparecida e nos proteja. Acabamos de abastecer aqui no posto Milena, em Paraíso do Tocantins. O tempo hoje está assim, ó, é uma garoa fina, não é chuva. É bom porque aí fica mais confortável a temperatura, né? Mas prejudica um pouco a viagem, né? O bom mesmo é se estivesse só nublado, né? Sem estar asfalto molhado, aí era melhor. Mas fazer o que, né? São ossos do ofício.
perto da polícia rodoviária. Será que é pastilha? Tá mais barato, aqui lá foi 7,13, 6,90. Vai nesse mesmo? Hã? Vai nesse mesmo? Vamos. Bora.
tarde entramos. Ah, hotel 800 metros.